A Black Friday já começou. O que você quer aprender? Pintura digital? Desenho? Criar personagens em 3D? Então aproveita que todos os cursos do canal estão com 50% de desconto. Link do cupom aqui na descrição. Rush, Rush. Rushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e você já esteve nessa situação? Que você tá tentando ali produzir uma pintura digital, mas infelizmente tudo fica um pouco chapado, né? Eu não sei o que acontece, mas você tá ali colocando luz e sombra, você tá colocando tudo que deveria tá acontecendo ali, né? Pra você ter um desenho legal. Mas ainda assim, tudo fica meio egípcio, você tá fazendo as coisas e tudo fica muito quadradão, fica 2D quando era pra tá mais 3D. E isso mesmo quando você tá ali fazendo o seu melhor pra colocar aquelas sombras, você pode tá até mesclando cores muito bem, mas isso ainda acontece. Eu acho que eu sei o culpado, pessoal. É a luz e a sombra marginal. Mas não é marginal no sentido que você pode estar imaginando, é marginal no sentido de margem, né? As margens de um voluptuoso rio. Veja aqui, vocês sabem que eu desenho bem, né? Então vocês estão vendo aqui, ó, quem sabe desenhar, desenha em qualquer momento, né? E margem tem realmente a ver com a noção de borda, beirada, né? Que está próximo à margem, né? Próximo desse cantinho aqui das coisas. E isso é algo que acontece muitas vezes quando a gente não sabe exatamente onde colocar, onde fazer a divisão entre a área iluminada e a área escura de um objeto 3D que a gente está tentando iluminar. Então você vai acabar colocando toda a luz ou toda a sombra só nas bordinhas do desenho, e isso parece ser a única forma de fazer as coisas, mas eu acho que este pode ser, na verdade, o culpado. Para trazer um desenho que tem muitas coisas funcionando, tá muito bonito, mas que pode se aproveitar um pouco dessas dicas, eu peguei aqui uma arte do Dan Cartoons, que tem um canal no YouTube também, muita coisa legal rolando lá no canal dele, e eu decidi pegar esse daqui porque eu achei que ficou um desenho que tem mesclagem de cores, tem variações, tem gradações super legais acontecendo. Vou pegar essa cor azul aqui, ó, pra mostrar. Tem coisa interessante acontecendo aqui no nariz, tem uma coisa legal acontecendo com esse foco de brilho aqui, né? Aqui também você tem essa gradação pra sombra, tem muita coisa legal rolando aqui no desenho do Dan Cartoons, e eu fiquei pensando, putz, o que será que eu posso dar de dica pra gente dar um upgrade nisso aqui, levar isso daqui pra um próximo nível? Vale a pena fazer um pequeno adendo aqui, pessoal, para explicar que eu fiz uma postagem aqui no YouTube e também nas minhas redes sociais pedindo para que você, que se considera um iniciante, mandasse os seus desenhos para que eu pudesse encontrar alguns desses pontos para produzir vídeos como esse daqui. Então, se você gostaria de uma dica em cima da sua arte, não se esqueça de me seguir em todas as redes, beleza? Porque lá você vai conseguir conferir todas essas oportunidades. E eu acho que essa dica da sombra marginal pode ser muito útil pra ele. E isso tem tudo a ver com a sombra, né? Porque é o nome dela, né? Mas tirando o personagem de questão, eu acho que você pode ver que existe uma certa concentração das luzes, né? Aqui, bem nessas beiradinhas. Em algum lugar, o Dan fez aqui, né? Uma sombra projetada do cabelo. Tem umas coisas legais acontecendo aqui próximo dos olhos também. Mas ainda assim, eu senti que a luz ainda tá nessa forma servindo como uma espécie de contorno. E isso, pessoal, faz todo sentido, né? A gente tá acostumado a desenhar com contornos, né? A gente sempre começa fazendo isso, ninguém começa desenhando com mancha, quer dizer, não que eu saiba. Mas, ainda assim, a gente tenta reproduzir essa ideia de produzir, né, contraste pelo contorno, porque é isso que o contorno faz, né? É isso que a linha faz. Ela separa os dois elementos do desenho, ela separa o pescoço desse fundo, ela separa o cabelo do fundo, né? Essa linha colorida aqui, super clara, faz isso. Mas na imagem completa, né, do desenho do Dan, a fonte de iluminação disso é esse esqueminha que tá aqui, né? Deixa eu pegar uma cor próxima aqui. É esse esqueminha que tá fazendo essa iluminação. E isso não tá necessariamente atrás da cabeça dela, né? Essa iluminação aqui é uma iluminação muito já do que a gente iria ver numa fonte que estivesse praticamente atrás da cabeça ou muito próximo da lateral. Essa aqui é uma fonte que no desenho original tá até um pouco à frente do rosto. E se está à frente do rosto? Ora, a frente do rosto deveria estar iluminada também. Então, eu fiz aqui em um outro momento
o meu remake. E nesse remake eu fiz algumas anotações, eu fiz algumas coisas que eu queria mudar. E eu vou passar com vocês aqui, ceninha por ceninha, e a gente vai comentando pra ver um pouquinho, ó. Primeira coisa que eu fiz foi tentar colocar um pouquinho mais de algumas manchas em alguns lugares que eu achava que daria pra ter, fora também tentar reproduzir ali, né? Arrumar algumas questões do rosto que eu achei interessante. Então, eu vou criar aqui uma camada nova, ó, e vou mostrar pra vocês o que eu tava fazendo. O que eu queria fazer? Eu queria trazer com mais definição os planos do rosto. Eu vou mexer esse egípcio aqui pra cima. Os planos do rosto. E com isso, ó, você pode reparar que eu tô dividindo uma área de iluminação aqui com essa luz rosa. Essa luz rosa vindo aqui, né, nessa lateral do rosto, eu acho que ela poderia ter mais influência. Assim como ela teve aqui, né, no pescoço, ela podia ter mais uma influência nessa parte toda aqui desses planos do rosto. Uma coisa que a gente vê, né, pessoal, que o rosto, uma das formas que você pode simplificar o rosto é justamente trabalhando com ele na ideia de uma superfície, né, que tem ali uma frente e que tem uma divisão de faces assim, né? Então, aqui a gente tem uma face e aqui a gente tem outra face, a face mais frontal, essa, né, a do rosto, e essa daqui que é mais lateral. Logicamente o rosto não é assim, parece a cara de um cavalo, mas isso daqui existe, né, o rosto não ocorre tão reto. Então essa parte aqui que desce da bochecha, vai até o queixo, é um lugar legal pra você colocar uma iluminação ou uma sombra, dependendo do tipo de coisa que tá acontecendo por aqui. Se a gente avançar um pouquinho mais esse vídeo, você pode reparar que eu fiz alguns outros ajustes, né, no olho, no nariz e tudo mais, e eu também tô produzindo algumas outras coisas aqui de ajuste. Mas no final eu tô só refinando aquela estrutura que a gente já fez. Eu decidi também fazer algumas coisas com o nariz ali, mas que ainda estão dentro, muito, né, muito dentro daquilo que o Dan fez dentro do desenho dele, que eu gostei bastante. Ele fez aqui, né, você consegue ver que o nariz tá dividido com luz e sombra nesse pedaço e tem um brilhinho especular aqui na pontinha do nariz. Eu preservei isso porque tá certíssimo, tem muita coisa ali dando certo. Eu dei uma mudada no formato do nariz, especialmente pra fazer uma coisa mais angulosa. Eu acho que fica legal, né, esse nariz mais retão, e justamente com isso daqui também. Isso aqui não existe, né, no mundo real não tem espaço pra isso. Mas em jogos estilizados é muito comum que você vai ver esses planos do rosto serem super exagerados, né, eles são deixados ainda mais duros, quase como se a pessoa fosse um boneco ou uma escultura. E isso é muito legal e tem bastante no estilo do Overwatch. Então aqui eu tô trazendo um pouquinho mais disso. Não tem exatamente a ver com luz e sombra, mas algo que eu vou fazer, ainda mais pro final, né, eu vou deixar um pouco mais claro, é que eu vou trazer essa iluminação aqui da parte da testa e da bochecha. Eu tô vendo que ela é primariamente algo que vem mais ou menos da direita, né? Ela tá vindo por cima, mas mais ou menos da direita. E nesse sentido, eu vou trabalhar aqui nesse desenho com a ideia de trazer esse canto do rosto aqui numa sombra mais escura. E a gente pode também fazer uma sombrinha projetada aqui do nariz. E nisso a gente já vai conversar em mais detalhes sobre o que é isso, né? Sombra projetada aqui, que negócio que é esse? Vamos continuar dando uma olhadinha. Eu continuei produzindo aqui alguns ajustes, né? Aqui eu tava só, é que eu me empolguei, né? Era pra ser só sobre iluminação, mas vocês sabem. Aí, nesse momento aqui, eu tava ainda me baseando somente no trabalho do Dan e eu falei, quer saber? Eu preciso conhecer mais sobre essa personagem, eu não conheço muito ela, então eu fui pesquisar algumas referências e foi legal porque eu tive ideias pra alguns ajustes, né? Eu gostei de fazer ela com a boca mais fina, mais comprida, e eu fiz isso também, né? Então aqui os ajustes mais finais, especialmente um que eu achei muito válido no meu caso, que eu acabei, né, iluminando diferente o desenho e eu acabei perdendo ali um pouco da cor da pele original da personagem. Então eu fiz questão de voltar aqui e fazer nos outros ajustes, e esse aqui é a versão final que você tá vendo. Então uma coisa que eu quis muito aqui era provocar uma separação clara de áreas iluminadas e áreas escurecidas ou em sombra. E isso é uma decisão artística, não é necessariamente um compromisso com a forma como o mundo funciona. Mas eu acho que em muitas situações isso pode criar um efeito muito, muito legal mesmo na sua arte. E aqui o que eu tô fazendo é justamente isso. Eu tô produzindo aqui uma sombrinha, né? Um pouquinho por causa da oclusão desse cabelo aqui também, né? Desse cabelo aqui ajuda a fazer essa sombrinha nesse canto. Essa parte de baixo do olho aqui também é uma área que ficaria
em sombra. Eu tô optando por deixar o olho bem claro, justamente por uma decisão de criatividade mesmo. A parte daqui de baixo do olho, claramente você precisa ter alguma coisinha ali pra sugerir uma sombra, e o Dan fez isso aqui também nos olhos dele, fez isso muito atentamente, na verdade. E ao que você pode reparar é que eu tenho aqui uma sombrinha e algumas outras situações. Mas para explicar um pouquinho melhor como que essas divisões estão acontecendo, eu fiz um pequeno exemplinho que mostra algumas coisas sobre fundamentos de luz e sombra. Porque o que está separando esse desenho desse aqui, além, lógico, da diferença que pode ter de experiência, de há quanto tempo eu faço isso, há quanto tempo o Dan faz isso, e logicamente questões sobre gosto pessoal, é a questão que eu imagino a mais importante, que é essa coisa dos fundamentos de luz e sombra. Eu tenho algumas palavras na minha cabeça que eu tô meio que sempre repetindo e tô sempre indo atrás. Então, vamos falar um pouquinho sobre eles aqui. Então, alguns desses fundamentos que você vai ouvir falar bastante é a sombra da forma. Então, são fundamentos sobre luz e sombra aqui ainda. Sombra da forma, que em inglês você vai ouvir falar bastante como form shadow. Eu também usei no curso de pintura digital, eu chamei de sombra do objeto, essa daqui. E a sombra projetada. Ou projected shadow, que é a sombra que objetos projetam em outros, basicamente isso. Eu fiz aqui uma imagenzinha de exemplo para falar sobre isso com vocês. Veja só, temos aqui uma estrutura um pouco esquisita, né? Que é... Mas o que, que vai ser importante pra gente aqui é interpretar e pensar sobre cada parte desse objeto separadamente. Então eu acho que a gente poderia dizer que existem três objetos dentro desse conjunto, né? Um é esse palitinho que se espeta daqui, o outro é essa bolinha achatada, e o terceiro é essa esfera esticada aqui, né? Alguma coisa assim, um cilindro redondo, você que imagina que formato que é esse. Então, aqui nessa estrutura, o que, que vai acontecer? A gente vai ter como são formas mais complexas, formas compostas, a gente vai ter coisas interessantes acontecendo com luz e sombra. E eu acho que essa separação é muito boa. Vamos marcar aqui então, nesse exemplo, o que, que é sombra da forma, o que, que é sombra projetada. A sombra da forma é a sombra que o formato, né, do objeto, forma, vai trazer de maneira natural. Então aqui a gente tem uma fonte de luz vindo de cima e da esquerda, e o que, que vai acontecer? Este objeto cilíndrico, né, chega um momento em que a luz não consegue mais atingir ele, porque, logicamente, a luz anda em raios, né, que andam sempre em linha reta. Essa é uma característica da luz, ela anda em linha reta. E chega uma hora em que a luz já não tá mais batendo, ela tá passando direto, né, aqui ela tá bimbocando, tá bimbocando, tá bimbocando. Mas chega aqui, ela passa reto, e onde ela passa reto, ou até mesmo não atinge, é justamente onde a gente vai ter a marcação do que vai ser a sombra. Então eu vou até dar uma deletada nisso daqui para você ver melhor. O que a gente tem que fazer aqui é marcar justamente aonde a luz não consegue mais atingir nesse objeto. Esse aqui é o terminador, é a parte onde tem a transição definitiva. Você pode ver que ela não é uma transição dura, ela é uma transição macia. Mas quando eu coloco essa linha aqui no meio, você pode ver que fica bem claro que essa é uma área iluminada e essa não é uma área iluminada. Quer dizer, exceto porque tem aqui, né, um rebatimentozinho acontecendo desse próprio cenário aqui, que era o que eu tentei fazer. Mas ainda assim, ok, estamos com essa divisão acontecendo por aqui. Vamos fazer isso com os outros dois objetos desse negócio. Um deles aconteceria aqui no cilindro, dividindo as áreas, né, onde a própria forma, a forma está definindo que essa luz não poderá mais atingir esse objeto. É isso que está acontecendo. Então, o que define essa sombra? A forma do próprio objeto. Por isso que eu chamava de sombra do objeto. Que é um nome que, né, acho que do próprio, a sombra do próprio talvez seja a melhor definição para isso. E no segundo, aqui a gente pode fazer, né, que no caso vai ser o nosso terceiro, aqui a mesma divisão mais ou menos onde essa luz aconteceria. Aqui também você pode ver que tem um rebatimentozinho acontecendo, né, de outras partes. Beleza! Você pode ver também, né, que isso não é suficiente sozinho. Falando em rebatimento, tem mais aqui. A gente tem ainda essas outras coisas acontecendo. E esse, meu amigo, é exatamente o que você pensou. É a sombra projetada. Logicamente, é a sombra que um objeto vai
projetar em outro. E se você fosse imaginar, né, como seria esse narigão aqui no resto desse objeto? Ele possivelmente viria algo mais ou menos pra cá, mas como esse objeto curvo, ele faria alguma curvinha pra esse lado também. Então, eu imagino que seria algo mais ou menos assim que a gente veria nisso daqui. Logicamente, né, um cilindro, se você tem um objeto cilíndrico, né, qualquer sombra que você tenha nele de uma projeção reta, essa sombra vai fazer a curva do próprio objeto, né? Isso é importante porque a sombra vai andar junto com esses materiais. Então, o que você precisa para aplicar luz e sombra de uma forma melhor é também uma espécie de imaginação em 3D. Você tem que imaginar quais são os volumes desse objeto, qual que é o formato 3D que isso daqui tem. E a gente vai ter uma sombra projetada também dessa bolinha aqui embaixo, né? Então algo mais ou menos assim vai estar acontecendo aqui. Você pode reparar, né, que algo muito comum, né, a sombra projetada, é que ela se conecta com aonde a outra coisa termina. E agora, se você somar tudo isso, né, se você somar as partes da sombra do objeto mais as sombras projetadas, você vai ter a iluminação completa aqui, né, a parte de, a divisão completa de luz e sombra. Ainda assim, existe lugar, né, na área iluminada para você ter detalhes menos claros, né, coisas ali que estão acontecendo para ajudar a definir esse objeto. E da mesma forma, você pode ter luzes dentro da área de luz e sombra. O importante é que essa fonte de luz aqui é a nossa luz principal, e isso daqui é o que vai ajudar a definir basicamente o que você vai fazer com o seu desenho. E esse rebatimento é uma luz ali mais indireta, é uma luz secundária, e isso vai criar um efeito legalzinho, ajuda a gente a conseguir definir, né, aquela ideia de 3D, de iluminação mais realista acontecendo. E são esses conceitos que, agora que eu expliquei, talvez fique muito mais claro o porquê das minhas decisões de iluminação dentro do rosto da sombra. Então vamos pegar aqui a cor azul para marcar o que eu imagino que seriam, né, luzes aqui, né, a divisão da sombra pela forma do rosto. E a primeira é essa que a gente teria logo aqui, né? Eu imagino que aqui seja a base desse rosto indo embora, né? A gente tá tendo uma luz bem importante aqui. Outra coisa que a gente pode chamar de luz da forma, eu imagino que seria essa parte aqui. Tem um pouco a ver, é mais sobre a oclusão do cabelo do que qualquer outra coisa, mas também aqui esse olho, né? Esse olho tá em sombra porque aqui tem uma espécie de escuridão acontecendo por causa do formato, né, dessa do como o olho, né? Aqui tem a cavidade ocular que vai receder um pouquinho. E de alguma certa forma, eu acho que é mais ou menos aqui que acaba a iluminação do rosto, porque se você for considerar o nariz e a boca como objetos separados da estrutura da face, aí você vai ter que considerar que isso daqui é a sombra projetada do nariz. Ok, talvez aqui seja, na verdade, uma sombra também ali da forma. Aqui parece uma sombra projetada dessa elevação do lábio, e isso daqui também é a sombra projetada da boca, né? Tudo isso tá acontecendo por aqui. Quem sabe essa escuridão a gente não poderia chamar de sombra do objeto também, sombra da própria forma. E talvez isso daqui também seja uma projeção da elevação que a gente está tendo aqui dessa sobrancelha. Então é a união, né, dos seus poderes que fazem o Capitão Planeta. E algo mais legal que a gente pode fazer aqui ainda é uma outra fonte de iluminação que está recortando isso de outra forma. Então aqui, ó, vou até selecionar uma outra cor. A gente está tendo essa divisão que seria aqui uma luz indireta, né, vindo aqui de um outro lugar que tá fazendo a lateral desse rosto. Então é a união desses três elementos aqui que tá criando essa impressão mais legalzinha. O resto dos ajustes que eu fiz na proporção do rosto é porque eu fiquei com vontade mesmo, e isso também eu comento naquele nosso outro curso. Mas em essência, ó, essa é a dica que eu queria trazer para vocês hoje aqui nesse vídeo, nesse formato diferente. Ficou meio longo, mas eu acho que pode ter sido interessante. Se vocês quiserem, pessoal, que eu faça
mais vídeos desse jeito. Eu preciso que você me ajude a entender que você quer isso. Deixa aquele like, compartilha no Face, faz o que você puder para esse vídeo ter acesso e ter sucesso também, porque isso vai ser para mim o sinal mais marcante de que eu deveria voltar e trazer mais conteúdo como esse para cá, que vocês gostaram de verdade, é que vocês atingiram aqui a nossa meta de likes, que eu vou deixar em 5 mil de novo. Vamos ver se a gente consegue bater. E outra coisa, pessoal, se vocês curtiram tudo isso daqui, se você quiser ouvir mais sobre isso, o que acontece? Eu gravei eu falando muito mais sobre esse assunto e sobre vários outros assuntos que tem a ver com pintura digital nos meus cursos, que tem mais de 9 horas o de pintura, tem mais de 7 horas o de desenho, falando sobre a estrutura do rosto, coisas que vão te ajudar a redefinir as proporções do desenho aqui de cada uma dessas partes, do porquê do formato do nariz eu ter feito desse jeito, tudo isso explicado com muito mais trabalhinho, muito mais minúcia também, e outras animações e coisas demais, né? Você confere lá nos meus cursos aqui do canal Brush Rush, e adivinha só, estamos na belíssima semana da Black Friday, então tá tudo pela metade do preço, os cursos estão em 50% de desconto, então aproveita, essa é a semana para você ir lá conferir todo esse material, tem um monte de aulas liberadas que você pode ir lá conferir também, e fica aqui esse recadinho, pessoal, esse videozinho dando essas dicas. Você viu que a gente, né, conversou bastante, mas eu espero que isso tenha servido para ajudar vocês a repensar um pouquinho como você tá fazendo luz e sombra. Eu acho que dá pra gente fazer coisas de uma forma um pouquinho diferente, e adicionando esses dois conceitos, talvez você consiga avançar aí também. Beleza, pessoal? Muito obrigado pela presença. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal Brush Rush. Valeu e falou!